E moradores da zona rural de Guararapes passaram quase 24 horas sem energia elétrica, viu gente? O motivo foi o furto dos cabos da rede que levam a eletricidade para a região. Vamos ver? Equipes da concessionária responsável pelo abastecimento de energia elétrica passaram o dia trabalhando no bairro Iporangá para restabelecer o fornecimento de energia, interrompido desde a noite de ontem. Segundo os técnicos da CPFL, foi bem aqui nessa área, onde o caminhão está estacionado, que o furto começou. Os bandidos ainda levaram os fios elétricos de mais 10 postes, o que equivale a uma área de mais de um quilômetro. E não é a primeira vez que furtos de cabos acontecem nessa área. Tem chegado aqui ao nosso conhecimento alguns furtos aí sendo recorrentes aqui na nossa região com relação a roubo de tratores, máquinas, implementos, né? A questão de... Furtos de fios, cabeamento, cobre, transformadores. A gente também teve aí um movimento de roubo e furto de gado. Né? Esse ano já conseguiu dar uma quetada, mas ainda vem tirando o sono do produtor e agora com as festas do fim de ano e com essa saída de Natal aí a gente fica preocupado. Em nota, a CPFL disse que trabalha junto com as polícias civil e militar para identificar os responsáveis pelo furto. A concessionária lembrou ainda que os próprios bandidos podem perder a vida por causa de choques elétricos ao tentar furtar esse tipo de material.